E salve galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Circles Electric. Eu queria muito agradecer as dicas que eu venho recebendo nos comentários do Pai Geek. Você tem me ajudado, mano. É que toda vez que eu vejo uma dica sua, né? Por exemplo, a dica dos personagens, recrutar personagens melhores e tudo mais. Toda vez que eu vejo uma dica sua, eu já gravei, tá ligado? Então eu já tô lá na frente no jogo vendo uma dica que eu meio que demorei a perceber. Sobre os espetáculos, eu percebi. Ladies and gentlemen, boys and girls. Só que eu pensei que eu pudesse empurrar de barriga e consertar lá na frente, né? Sobre o que você me falou de eu trocar os personagens, tá todo mundo nível 4 aqui. E talvez eu mande os personagens embora caso eles fiquem com a barrinha azul ferrada. Mas... sem perder mais tempo, eu agradeço as dicas aí e vambora, mano, continuar aqui. Entusiastas do circo, vamos ver. Vamos ser reconhecidos na rua. Tá, quem é o que melhor impressiona aqui? É a mulher. Aberta. E personagenzinhos com aquela... com aquela bolinha que pega todos é difícil de encontrar, mano. Eu só tenho uma até agora. Ah, não! Tá que parola, hein? Vamos de novo. Ah, não dá pra ir de novo. Eu errei a roda da fortuna, mano. Vambora, tem uma luta aqui. Dano de fogo é reduzido na chuva em 50%. Vamos ter que tirar essa mulher então, né? Tá, vamos tirar ela. O que mais acontece na chuva? Elétrico aumentado, dano de água é aumentado. Cara, eu vou usar a mulher da cobra. Ela... ataque de veneno, ataque de veneno. Vamos dar upgrade nas habilidades dela de ataque de veneno. É o jeito. Meus recursos estão meio que indo embora. Mas não tem problema não. Vambora. Vamos fazer esse combate aqui. Aê, simbora. Batalha na chuva. Essa batalha da chuva a gente tem... nossa, olha o dano que eu tomei, mano. Essa batalha da chuva a gente tem que tomar... cuidado por causa de uma coisa aqui. A gente pode perder devoção. E o personagem pode fugir. Então tem que, tipo, tomar muito cuidado enquanto luta. Pra não usar a habilidade errada. E a gente acabar perdendo o personagem. Mas é uma vantagem nossa por um motivo. Tanto esse personagem aqui causa dano de água, quanto o palhaço, né? Eu posso tentar expulsar os inimigos com essas habilidades aqui. Uma hora eu vou conseguir expulsar alguém jogando bolinha neles e tudo mais. É uma vantagem que nossos personagens têm. Eita porra, controlou o velho. Mas o velho não ataca. Que eu me lembro, esse velho não ataca não. Vamos usar um refrigerantezinho pra gente não ter que vazar por causa dessa habilidade aqui. Acho que o melhor personagem pra gente morder com a cobra é... é esse daqui. Envenena ele. Essa mulher do guarda-chuva tem que ir embora. Caralho, o palhaço é muito forte, mano. Eu adoro o palhaço, é um personagem muito foda. Vai pegar nos dois. Esse soco vai pegar nos dois da frente. Não sei se vale a pena usar, não, sinceramente. Diminui a devoção dele em 7. Não dá pra usar na mulher. Vou usar no... pronto, mandei embora. Fiz ela fugir. E o especialzinho lá em cima trigou, mas eu vou guardar pra usar depois. Vou provocar eles. Vamos abusar, usar bastante o palhaço. O palhaço não apanha. Nossa, tomei um tapão na cara. Taca veneno no de trás. Não sei se vai dar dano, não sei se funciona, não sei se vale a pena. My faith compels me. Ah.
Não sei se eu bato nesse aqui. Batendo de trás, mano. Eu perco um pouco de devoção, mas não tem problema, não. Cara, vai embora daqui, maluco. Vai lá pra trás, vai. Pum. Ah, envenenei. Movi ele. Tem dois envenenados, mano. Caralho. Someone wants to play. Eu vou envenenar todo mundo. Ué, não dá pra envenenar o da frente, não. Sacanagem. Diminui a devoção do cara e a dela. I believe this is... É, a dela diminuiu 10%, mano. Vou aumentar do ventríloco. Essa composição de grupo tá bem sólida, né? E os personagens bem fortes. Eles dão pouco dano, mas são bem fortes. Mordiscada na cara. Tá, ele tem 36 de vida. Quanto de dano eu dou com isso aqui? 29. 33, 41. Será? Toma. Ela é imune a veneno. Ai, se fudeu, doutor. Tentou envenenar a mulher cobra. Homem bruto. Faz um cara atacar o outro ou bate? Vamos bater, vai. Ele não vai fugir, mas ele tá apanhando, que é o mais importante. Tem 20%. Será que ele foge? Não, não foge. Só se ele ficar com zero de... Se ele ficar com zero de do bônus aqui que ele usou, ele foge. Vai durar um turno essa merda. Boa, ele vai bater no gordinho. Ele vai bater no amigo dele. Nossa. Boa, fugiu. Ficou sem ponto de devoção. Tchau. Esse aqui vai fugir também daqui a pouco. Eu vou cuidar pra não descer muito a devoção deles. Se não, desce demais. Tomou um gritão de martelo. Morreu. O veneno matou ele. Aê, mano. Boa luta, carai. Todo mundo ganhou XP. Eu vou ter que guardar o Michael e a mulher. Vamos ver como é que foi o espetáculo. Eu tentei fazer o meu melhor com o espetáculo pra tentar ganhar recurso. Vamos ver como é que foi. Ah, 4 estrelas. Foi bem melhor esse aqui. Eu preciso de mais personagens como a Yvonne, galera. A Yvonne é muito boa. Beleza, vamos voltar. Vamos ler isso aqui. Ações da Steam despencam após acusações de homicídio por homem a vapor. É, o robô que a gente derrotou, né? Ninguém afirmou publicamente que a Steam estaria buscando matar pessoas, mas os defeitos recentes nos novos equipamentos da empresa certamente alertaram o público de que algo não está muito certo com a empresa que Eli Edwards construiu. Os preços das ações estão em queda desde o incidente no estaleiro de Londres, que custou a vida do jornalista Charles Einhorn. Em uma declaração enviada ao Voice, Edwards afirmou que... Tudo está sob controle. A Steam já sobreviveu à tendência de queda na bolsa no passado e sempre voltou mais forte. Disse ele, dessa vez não vai ser diferente, principalmente quando a loucura passar. Mesmo que a empresa fosse a falência, eu ainda tenho o meu verdadeiro amor, o circo. Ainda não se sabe o paradeiro de Edwards em Londres. Estaria ele escondido? Tá escondido pra não morrer, né? Beleza? Ah, os artistas a gente mandou embora, no caso, né? Que eu mandei embora. Pessoal que eu derrotei. Vamos lá. Eu tô pensando em mandar o palhaço e o cara embora e recrutar outros por causa da barrinha de baixo. Sinceramente. O indiano não upou de nível. Quase upou de nível, né? Vamos colocar mais um espetáculo.
Vamos ver aqui um espetáculo bom de encher barrinha. Tem espetáculos novos, mas eu tô sem dinheiro pra comprá-los. Cara, eu acho que esse da noite aqui é bom, hein? Vamos lá. Essa mulher da cobra. Abertura. Putz, ela é muito ruim, essa mulher da cobra. Vamos ver o apoio. O mágico. No caso, o ventríloco. Tem que ser um mágico pra fazer o apoio. Ou um palhaço que toca as coisas, ou um... Acho que o palhaço tá bom. Apoio pode ser qualquer personagem aqui em cima, né? Não, de preferência um que usa fogo, né? Tentar pegar o máximo de estrelinhas possíveis aqui, né? Essa mulher não tá boa aqui na abertura, tá ruim. O velho é melhor do que ela. O novo indiano aqui. Robert. Baltazar. Vamos botar o Baltazar, que o Baltazar vai recuperar... Putz, o Baltazar... Não dá muito estrelinha, né? De devoção, infelizmente. Será que esse cara dá? Ah, esse aqui dá, esse mágico Jenkins. Bom, vai ser isso aqui mesmo. Eu não vou conseguir pegar mais estrela do que isso. E vamos usar o holofote. Eu posso usar dois. Pera aí, eu posso usar dois? Vamos ver se a gente consegue craftar mais um. Vamos ver se a gente consegue craftar mais um aqui. Holofote é muito importante. Esses itens aqui. Não, não dá pra craftar mais um, não. Tá sem parafuso. Deixa eu ver qual espetáculo dá parafuso. Esse aqui dá parafuso. Esse aqui do London dá parafuso também. Tem uns novos aqui que dão parafuso, mas são caros também. Não sei se seria melhor a gente fazer um London. Ou essa matinê aqui. Acho que, sinceramente, seria melhor fazer a matinê. Ou a gente faz o outro mesmo. Agora eu tô numa dúvida sinistra aqui. Esse de horror é bom também. Mas por que que aqui em cima tá... Aqui é como se tivesse feito já o show, mas não tem ninguém. O carnival é bom também. Vamos botar a mulher da cobra aqui. Não, acho que a Ivone é melhor. Putz, a mulher da cobra enche mais do que ela? Não, a Ivone enche muito mais do que a mulher da cobra. Vem você pra cá, então. Vem você pra cá. O apoio pode ser você. Não vai ser muito bom, não, esse show aqui. Vai ser fraquíssimo esse show aqui, mano. Vamos ver se tem algum personagem pra recrutar que pode cobrir todas as roles aqui. Não, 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 não. Opa! Vem você. Dança do fogo. Vamos com ela. Ela é nível baixo, mas ela vai servir. Vamos fazer um que dá parafuso, mano. Vamos fazer essa matinê aqui. Ela ainda tá na metade da barrinha de novidade, mas eu acho que vale a pena. Principal não, final. Bota ela aqui. Apoio pode ser... Deixa eu ver, vamos botar você de abertura. Caramba, mano, não rola. Principal. Nossa, só tem show ruim. Vamos fazer esse daqui da noite. Acho que era esse show da noite aqui que eu tinha botado. Vamos ver no automático como é que fica. No automático a gente ganha muita devoção. O jogo escolhe os personagens mais ou menos aqui pra gente colocar no show. A Ivone aumenta um pouco isso aqui. Eu não quero que o Roberto vá, eu vou usar ele em missão. Eu vou usar o Baltazar. Putz, mas o Roberto aumentava o bônus ali, mano. Aí é sacanagem. O jogo trola a gente, galera.
É, o palhaço Fred aumenta bastante também. E quase que ele aumenta o entrosamento todo aqui. Caramba, mano, dá pra ir... Vou botar o Baltazar aqui. Não, a gente perde. Tem que ser os personagens daqui mesmo. No lugar dessa Shahira... Não, acho que é melhor mandar a Shahira mesmo. Sinceramente, por causa do... Ou manda essa daqui. Essa menina aqui é melhor. Melhor do que mandar a Shahira. Vambora. Pegamos muita estrela aqui. Vamos, eu preciso de receita, né? Shellings, dinheiro. E deixa eu ver. A fama do espetáculo eu não quero tanto, não. Eu quero XP. You won't believe what you see, folks. Boa. Cara, seguinte, eu preciso que vocês se curem agora, né? O palhaço e o cara precisam se recuperar aqui. Eles estão com a barrinha muito ruim. Tá muito baixa a barrinha deles. Os demais personagens, deixa eu ver aqui o que, que eu faço. Pera, essa menina nível 2 eu vou ter que upar, não tem escolha. Vem pra cá, menina. Porra, menina. Ah, não, ela tá no espetáculo. Não tem mais o que upar aqui os personagens. Vamos montar nosso grupo primeiro e depois a gente vê quem a gente usa. A mulher da cobra, ela tá... quase precisando vazar. Esse aqui precisa vazar também. Aqui vai ter uma entrevista com a tia Phyllis, que é a tia da mulher. Uhum, vamos colocar o Robert aqui. Deixa eu ver as habilidades do Robert. Ele consegue ir na segunda, né? Não, só na primeira. Não tem problema não. Ele vai na primeira, o palhaço vai aqui. Pera aí, vai pra cá. Ou vai só um fortão? Acho que é melhor só ir ele de fortão e eu colocar personagens que dão dano nos outros. Deixa eu ver aqui. Moeda da sorte. Eu esqueci de colocar uns itens bons dos personagens, né? Pronto, aumenta a precisão do usuário. Desse jeito ele não erra nada. Eu acho que o certo aqui é ir com a mulher da cobra, não? Não vai rolar, então. Vamos com o ventríloco. Mesmo ele estando com a parada baixa, talvez tenha diálogo no meio do caminho que faça subir essa parada. Não sei. Não, não vai ter. Vai ter um combate. Eli. Ah. You used to attend the Circus Mechanique nearly every week, didn't you? I remember. As do I. If I have to hear about Arachnus from you one more time... What's not to love about a giant mechanized scorpion? Always amazing. I'll be sure to say hello for you should I see him. Esses diálogos não são tão interessantes na metade. Vamos ver se consigo fazer um refrigerantezinho. Se eu fizer um refrigerantezinho, eu uso ele na batalha. Putz, não tem como. A gente precisa de produto químico. Mas a atadura tem como, né? Vamos criar a atadura pra gente poder se curar. E é aquilo, mano. Esse cara provavelmente vai fugir se a gente não buffar ele no começo da batalha. Vamos rezar pra ele não fugir. Vambora. Nossa senhora. Tá, seguinte. 3%. Vamos usar um especial. O leão já matou um cara. Maravilha. Tá, eu tô com medo de perder o cara. Mas eu não sei o que é pior. Se é a devoção... Acho que é melhor usar devoção, né? Tipo, ele pode morrer. Se eu não... Ele pode fugir. Se eu não recuperar a devoção. E como o Fortão tá na frente, é melhor bater nos... personagens do que ficar gastando cura. 41, 30... Vamos mandar essa mulher embora. Ou a gente manda um soldado embora e mata a mulher. É melhor mandar ela embora. Vai embora, mulher. Putz, eu vou perder devoção usando isso, né? É melhor não usar. Acho que é melhor só bater.
Vamos dar debuff nela. Pronto, a devoção dela tá menos 32. Essa mulher vai embora daqui a pouco. Vamos atordoar o guarda. Puta merda. Desgraçado. Droga de guarda, hein, mano? Queria atordoar o cara. Vamos topar a vida do Durandão? Atadura. Acho que é melhor a gente só curar o... Cura ele uma vez. Vamos fazer uma coisa. Cura ele uma vez e cura outro cara. Homem bruto. E homem bruto? Eu posso bater em quem tá atrás ou eu posso tentar atordoar. Não, não dá pra atordoar, não. Vamos bater em quem tá atrás. Thank you for volunteering. Porrada em quem tá atrás. Portão é sempre muito bom. Acho que é o melhor personagem desse jogo. O Portão, o Palhaço, a Menina do Fogo. Meu Deus, eu tô com choque. May the healing light find you. Eu tô com choque. Daqui a pouco eu vou fugir. Nossa senhora, mano, por que você me bateu? Inspiração, provocar. Essa mulher tem que provocar, mano. Filha da mãe. Caramba, eu não vou poder atacar quem tá atrás, mano. Olha que injustiça, galera. A Gosma tirou... A Gosma tirou os buffs dela. Eu poderia atacar quem tá atrás, mas eu vou perder... bônus e vou acabar fugindo. Caramba, que droga. Próximo a atacar é o mágico. Tá bom, vai embora. Será que ele vai embora? Uf. Não. A devoção dele ficou menos 32. Ele não foi embora. Não dá pra bater nele. Vamos bater em quem tá na frente, então. I've modified this trick. Daqui a pouco esse cara tá morto. Menos 3%. Não, vou ter que buffar ele. Infelizmente eu vou ter que buffar ele. Eu queria curar ele, né? Tô com medo dele morrer. Caramba, que mulher chata, mano. Esse ataque dela é chato. Será que consigo atordoar o desgraçado? Vamos ver se eu atordoo ele. Uf. Caramba, mano. Vai embora. Morre. Aprender a respeitar a gente. Esse combate tá um pouco mais fácil do que o outro. I heal your wounds. Não mata o Fortão, não. Pelo amor de Deus, mano. Olha isso, galera. Eles vão matar o Fortão, mano. The crowd loves this one. Cinquenta por cento de chance de atordoar a menina. Será que consigo? Let me give you a hand. Foi. Tô salvo. Tô vivo. Cura. Não tem amigo pra ela, pra forçar ela a atacar. Vamos dar porrada. Aquele ataque do leão que a gente deu no começo meio que salvou a gente de
rápido, um monte de coisa. Ela tem mais dano, cara. Acho que eu vou atordoar ela, mano. Caramba, não funciona. Vamos bater nela. Tomara que ela não mate ninguém. Mata ninguém, minha filha. Meditação do cara. Cura de novo. Caralho, ela vai dar um dano alto agora. 39. Porra. É muito dano. Ainda bem que eu curei o personagem. The best tricks. Senão a mulher matava o grupo. Morreu, desgraçada. Ainda bem que foi só essa missão. Putz, o Robert não upou de nível. Se ele tivesse upado de nível, eu podia curar ele inteiro. Vamos lá. O nosso show pegou 4 estrelas de novo. Não tá tão ruim assim, não. Poderia tá pior. Beleza, derrotamos todo mundo. Soldado retorna da guerra, não sei o que. Tá, vambora. O nosso indiano, pô. Pronto, sai botando. Eu distribuo automaticamente, também aí. Não preciso upar. Acho que eu vou upar só a cura do indiano. E ia dar devoção, que dura mais um turno. O resto eu não tô nem aí. O indiano precisa de item, mano. Na moral. Aumentar a iniciativa dele é bom, porque ele ataca mais rápido. Mais XP, não. Resistência contra fumaça. Pô, mais XP seria bom, porque ele é suporte. Agora o Robert tem que se curar. Tira o Baltazar, que ele agora vem com a gente. Vai você. Vamos lá, vamos montar o grupo que vai lutar. Cadê o Baltazar? Michael volta. Aqui tem como curar. Oh, não, peraí. Robert volta. Robert volta. Baltazar. Putz, seria uma oportunidade agora. Vamos pegar o palhaço. Vem aqui, Croc. Vem aqui o palhaço. Vamos curar todo mundo que tá aqui. Ou a gente pega um personagem que tá, tipo, muito ferrado. Por exemplo, o nosso ventríloco Michael. E cura a ventriquilice dele. É que eu, tipo, eu posso vir pra cá e pegar, falar com os ambulantes, ou eu posso vir pra cá pra baixo. Acho que é melhor vir pra cura. Vem aqui. Boa, nossa, curou tudo, velho. Putz, mas aí o cara do ventríloco continua merda, né? Continua... Vamos botar ele pra fazer show. É o jeito. Vamos lá. Sobrou um dinheiro. Vamos ver se sobrou um dinheiro pra comprar um espetáculo novo. Droga, não sobrou, não. Vamos fazer um espetáculo muito foda, tipo Carnival, esse aqui. Ou matinê do parafuso, né? Fazer matinê. Vamos lá, automático. Automático pega bastante estrela. Nossa, pegou bastante estrela, galera. Eu posso até mandar automático mesmo. Não, aberta não vai não, sai. Vai, Berta. Eu preciso que vá alguém. Baltazar? Putz, o Baltazar traz entrosamento, né? Você? Ela também deva bastante coisa, essa Dakota, mas eu não quero que ela vá, não. Deixa eu ver, apoio, palhaço. Não, nossa, o palhaço dá muito entrosamento. Então, vou fazer o seguinte. Vai o Croc. Deixa eu ver. Esse velho aqui. O velho é ruim, mano. Tem que ser um mágico mesmo. Vamos botar um mágico aqui. A menina dá mais do que o fortão. Caramba. Aberta dá mais. Vamos pegar devoção por um único motivo. Eu quero encher a devoção do Brock inteira. A do palhaço. Os demais personagens, tipo o Michael. Vê se dá pra levar o Michael. Dá pra levar o Michael, cara.
Então, peraí, vamos ver quem é que aumenta isso aqui. Mais do que os outros personagens pra levar o Michael. Palhaço, acho que o palhaço aumentaria isso aqui, né? Não, o palhaço aumentaria um só. É amigo dessa daqui. Baltazar vai aumentar entrosamento, mas não vai aumentar o que eu quero, que é devoção. Se eu levar ele mesmo assim? Vamos levar ele mesmo assim? Só porque eles estão com uma parada bem baixinha aqui. Eles precisam ir, né? Eu não quero entretenimento, não. Eu quero XP e dinheiro. Vambora. Good afternoon. Vamos sem usar o holofote mesmo. Vou montar nosso grupo aqui. Robert tá aqui. Vamos botar o Brock em segundo, que é esse palhaço. Talvez o jornaleiro eles ganhem alguma coisa aqui num diálogo, sei lá o quê. Vamos levar a Berta, que é a Mulher do Fogo. Os outros personagens a gente coloca pra fazer alguma coisa. Vamos voltar aqui. Pablo, vem aqui. Você... A menina vem aqui. Do dormitório vem o velho. Pra recuperar alguma coisa. E a Mulher da Cobra. Porque a Mulher da Cobra e o velho estão com pouca parada. No oráculo vai você. E você. Só pra gente ter alguém fazendo alguma coisa, né? Ver se dá pra construir alguma coisa. Um refri não dá. Embora. Am I feeling generous today? Olha. Tá bom, o jornalista vai falar bem do espetáculo. Você mal se despediu, eu já tava gritando sobre... Beleza, o espetáculo vai melhor, vai bem por causa do jornalista. Caramba, mano, urso robô, paradista, charlatão. Meu Deus, tem inimigo novo aqui, cara. Cara, a gente tá ferrado, galera. Vambora. Que isso, mano? Um urso robô, galera. Meu Deus, olha os caras, mano. Os malucos com a perna pra cima. O que tá acontecendo aqui, cara? Ai, carai. O anel de fogo no segundo. No segundo, vai. O anel de fogo tá dentro. Caralho, mano. O cara atira com o pé, velho. Op down. Que loucura, velho. Eu gostei desse personagem aí. Nossa, palhaço. Palhaço quase fugiu. Vou ter que usar isso aqui. Eu vou ter que usar o palhaço pra provocar nessa partida aqui. Porque senão o grupo vai apanhar. Tipo esse urso aqui comendo o rabo da menina. Vamos lá, vamos curar ela. Eita, preula. Tem personagem que, tipo, ela tem 84 de vida. Se a gente não cura esses personagens, tem uma chance de morrer muito grande. Bate no de trás ou bate no da frente? 49 de... No de trás não tem como bater, infelizmente. Vamos bater no da frente pra ver se ela aplica fogo? Ou a gente taca a bolinha no de trás? Vamos bater no da frente. Droga, pensei que ele fosse pegar fogo, mano. Aumento de dano. Caralho, 37, isso é dano alto, mano. Os inimigos tão... Cara, os inimigos tão fortes. Eu tenho que falar uma coisa, vamos provocar. Pra gente poder curar o gordão. Senão o gordão toma mais um tapa. Meu Deus do céu. Senão o gordão toma tipo outro tapa e morre. Atordoamos o urso. Maravilha. Atordoamos o provocar deles. Puro gordão. Senão o gordão toma um tapão e morre aqui. Aí a gente se ferra. Anel de fogo.
tenho plena convicção que a gente mata esse segundo aqui. Se a gente conseguir matar esse segundo carinha aqui... Feels good, don't it? Devoção. O palhaço perdeu muita devoção, mano. Os inimigos dão dano na devoção. Morre. Boa, matamos o segundo cara. Vou curar o palhaço. O palhaço recebe mais cura também. É uma coisa interessante sobre o palhaço. No de trás ainda vamos acertar. Da frente também não. Vamos dar dano em quem tá atrás? Ou a gente bate? Vamos dar dano em quem tá atrás. O urso pode até dar dano na gente, mas o de trás... Olha o que ele faz, mano. O cara atordou, o cara tira a devoção. O rugido é até chato, mas o de trás é muito ignorante. Vamos pra frente. Vamos pra frente pra gente poder apanhar. Melhorar a devoção do palhaço. Anel de fogo de novo. Anel de fogo dá tanto dano. Que cara chato, mano. Mas que merda, rugido. Toda hora. Bom, acredito que o anel de fogo vai matar aquele cara de trás ali. Não vou ficar atacando ninguém, não. Acredito que vai matar. No more shall we suffer. Sumiu o anel de fogo. Droga. Beleza. Morreu. Tô com 3 de vida. Mato de trás. Não foi ruim, não. Foi uma luta boa. Antes de finalizar a luta... Antes de finalizar, eu vou curar os personagens pra ver se eles ficam com a vida maior. Não sei. Isso funciona, mas... Heal. Aí, parafuso, beleza. Dá pra fazer o holofote. Tamo indo bem. O espetáculo foi bem também. Tamo melhorando. Não ganhamos o parafuso, infelizmente, mas o espetáculo tá indo bem. Vambora. O Robert upou de nível. A Dakota upou de nível. Cadê? Robert. Upou de nível. Não vou upar nada dele ainda. Dakota vai upar de nível. Isso vai ajudar no espetáculo também. A personagem fica boa no espetáculo também. Grupo, quem a gente vai levar? Para as próximas missões. Aqui tem uma entrevista. Vamos ver a entrevista primeiro. Time for another appointment, Dr. Craig. You could say that. I have questions, but these are for me, not the paper. Okay. I've been thinking a lot about what you said about Mum's death. I killed her, you said. For all intents and purposes, I can come to no other conclusion. Tell me more. How you felt then, how you felt since. I want to know it all. Não foi ele que matou a irmã dele, né? Ele se sente culpado e responsável, né? This will be quite the session, won't it? Early on,
sheer disbelief dominated my emotional mindset. How could this have happened to my sister? And how could something we tested so many times have failed? Especially during an actual performance of all times. Shonda's death absolutely wrecked me. I've never felt anything like I did for the months to follow. Você chorou depois que ela morreu? É porra, que pergunta idiota. Did you cry after she died? Every night, for months. But sadly, not just for Shonda. Your recent interrogations have led me to better understand my selfish ways. And I see that here now as well. There were many tears shed for my sister, yes. But just as many at my own ineptitude. My grief for her death was equaled, maybe even surpassed, by my disbelief that I, the infallible ringmaster, could possibly make a mistake. The public line for shutting down the circus was to honor her memory. But the reality was, I simply doubted myself too much to continue. That reasoning always did ring hollow. We both knew Mum well enough to know that, if anything, continuing the show would have been the best way to honor her. Exactly. O Circus Electric existe para honrar minha mãe de alguma forma? Does the new Circus Electric exist in any way to honor Mum? Oh, Amy, it exists entirely to honor her. Oh, sure, I may tell those who care to ask that the new show was brought back per Barnum's request on his deathbed. Yes, that played a small role. But really, I just yearned for Shonda to be proud of me again. There's nothing I want more right now than for your mother to look down upon each performance with a smile on her face. She does. Part of me just knows. She does. I can't explain it. Was that a compliment? Don't let it go to your head. Fim da entrevista. É, mano. Pelo menos agora ela trata o tio dela com mais empatia, né? She lives through you, Amy. I see it every time you look at me. She could never possibly have despised you as much as I do. Oh, you'd be surprised. And she was even better at faking it. Is it that obvious? No. But thank you for confirming my suspicions. Oh, I confirm nothing. Hug? I'd rather just keep pretending to despise you. All right then. We'll get there. Beleza. Um dia chega lá. Um dia reconquista a sua sobrinha. Bom, vamos lá. Fazer um show. Quais personagens? Qual show? Carnival, tá cheio. Automático. Automático é ruim. Automático tá muito ruim. Dimensions, vamos ver. Olha só, o Dimensions automático também. Jenkins, Michael. Porra, mas o Michael não é mágico, né, Michael? Porra, Michael. Porra, Michael. A menina aqui. A menina vai mal, hein? Ei, a menina vai mal. Vamos pegar um show mais forte aqui. Um show com bastante horror. Vamos ver esse aqui. Automático. Fica meio a meio. Então vamos mudar aqui. Vamos fazer umas alterações aqui. Vem você pra cá. A Ivone sobe ali. Mas precisa de alguém aqui. Vem você pra cá. Apoio. A Dakota pode cobrir aqui. Putz, a Dakota dá menos do que o cara. Pera, vem pra cá então. Nossa, meu Deus do céu, não tem... Só tem personagem ruim, mano. Baltazar, vamos ver. O Baltazar é forte. Ele dá mais ponto, mas ele não cobre o que precisa. Acho que eu vou mandar esse Michael embora, mano. Sinceramente, ele é muito ruim. Olha lá, a Ivone consegue cobrir aqui. Dakota cobre ali, mas eu não precisava da Dakota. Só pra pegar ponto. Deixa eu ver, Jenkins. Ah, o Jenkins quase que dá mais devoção, mano. Porra, Jenkins. Acho que tá bom, vamos com esses aqui. Eu tô com bastante dinheiro, mas eu queria mais. Eu queria presentes. Não, peraí, fama não. O que faz a gente ganhar presente mesmo?
Acho que é só o nível, não é? É, o nível do show faz a gente ganhar presentes. Vamos fazer holofote. Esse show é o Carnival. Ou é o horror? É o horror, beleza. Quando a gente voltar aqui já vai estar pronto, acredito eu. Ou a gente vai ter que fazer de novo. Holofote, holofote, holofote. Holofote é muito bom. Luzes, pronto. Qual que era o show? Era o horror? Era o horror, beleza. Vambora. Holofote aqui, pra dar fama. Isso aqui vai dar... Pera aí. Tira um. Tira um aqui. Bota um aqui. Aê, agora sim a gente vai ganhar muito mais recompensa. Gosma pra fazer atadura. Atadura. Eu quero fazer atadura. Amônia. Beleza, a gente vai ganhar as coisas pra fazer as paradas boas aqui. Vambora. Don't forget to buy some popcorn. Ok. Ok, ok. Acho que eu vou mandar esse Michael embora. Ele parece ser... Eu não queria mandar ele embora, mano. Ele não é tão fraco assim. Mas vamos deixar ele descansando aqui, porque ele tá fraco. Ele não é tão ruim, mas ele tá fraco. Vem você pra cá. Quem tá no grupo aqui? O grupo já tá cheio. Vai ter um combate aqui, um cavalinho. Aí tem um baú. Vambora pro combate. Beleza. Ufa. Aura chocante. Quem me bater vai tomar. Anel de fogo. Eu dou mais dano na noite, né? Ixi Maria, o dano que o cara levou. Tá, o palhaço... Nossa, o palhaço tá com pouquíssimo recurso. Tadinho do palhaço. Pelo menos ele se defendeu. Meu amigo! Porra. Tá, vamos fazer o seguinte. Reforço a devoção de geral ou eu... Vamos reforçar. Porque eu pensei em provocar, mas aí eu tô marcado. Se eu provocar, é aí que eu vou apanhar mesmo. Eu queria bater no de trás. Vamos atordoar essa mulher. Let me give you a hand. Boa. Atordoada. Não vai fazer nada. Vamos curar o palhaço. Ele tem muita vida. Vamos dar devoção pro palhaço. A gente vai ter que usar esse palhaço como um DPS, são. Vai dar pra fazer isso. Toma, tornado. Rodopio de fuego. Acho que agora eu posso provocar com o palhaço. That's smart. Agora eu posso provocar, porque o indiano vai ficar marcado. Meu Deus, o palhaço não tá... Oh, better hell. É sempre engraçado esse tapão que o palhaço toma. Bate nessa mulher aqui. Joga bolinha. Eu posso jogar bolinha. Eu posso fazer tanta coisa, mano. Vou bater nela, mano. Batendo de trás, porque nela não vai dar dano. Nesse deu quase 30. Agora toma. Toma, madame. Ah, te fuder. Impressão minha ou um bairro chinês aqui atrás? 74. Nossa, o indiano é forte pra porra, mano. Dá vontade de trazer só o indiano, galera. Dá vontade de trazer mais ninguém, só ele. Naquela última posição ali. Eu pensava que o palhaço era o melhor suporte do jogo. Até pegar o indiano. Indiano é o melhor personagem curandeiro. Eles botam o palhaço pra gente no começo... Mas o palhaço é meio que um personagem que ele vai cobrir um espaço até a gente pegar alguém que cure muito, tá ligado? Toma, otário. O ruim agora é que o anel de fogo tá no segunda posição, né? Eu não posso atacar? Putz, eu não posso atacar ninguém? Ué, por que eu não posso atacar? Não entendi, mano. Por que eu não posso atacar?
Nenhum ataque meu pega no primeiro? Como assim? Ué? Ah, não pode. Ele tá furtivo. Safado, mano. Não, meu Deus do céu. Palhaço. Pelo menos se cura, palhaço. Deixa de ser burro. É... eu poderia me curar com palhaço. Putz, eu tenho que me curar com palhaço. 32 que vai curar. O indiano cura muito mais. Eu acho que eu vou buffar e vou me... caramba, eu vou bater com ele e me curar com o indiano. Boy. Ah, porra, par... era melhor ter me curado, porra. Será que consigo atordoar esse cara? Ele vai bater de novo e vai matar alguém. Deu crítico, mas não atordoou. Porra, indiano. Cura o palhaço, vai. Se o palhaço tivesse acertado o ataque, eu acho que eu matava. Esse cara, nesse turno agora, ele morria. Morreu. A menina do fogo matou. Nossa, ela é muito boa, mano. Boa. Ganhamos mais dois aqui do status aqui. Vamos ver como é que foi o show. O importante é a devoção que a gente vai ganhar. Boa, o show foi bom. Poderia ter sido melhor. Poderia ter sido melhor, mas foi bom. Aqui é a entrevista do tio lá. Quem quiser ver, pausa, né? Não tô mais... não vou ficar lendo essas porra não, que demora muito, galera. Beleza, já posso levar o Robert nas missões. Michael e o indiano estão se curando. Acho que eu vou tirar a mulher das cobras daqui. Sai, mulher das cobras. Sai daqui. Sai o Pablo também. Pablo Vittar. Tira quem tá no... tira você. Quer dizer, deixa você, Michael. Tira o indiano. Vamos lá. Mais um espetáculo, galera. Vamos botar um carnival bem fodão. Vamos lá. Nossa, faltou embaixo ali. Sai você, entra Dakota. Boa, Dakota cobre geral aqui. A Ivone é boa, mas eu não preciso que a Ivone... eu não preciso que a Ivone faça esse espetáculo aqui. Eu só não preciso da Ivone aqui. Talvez o palhaço? Não. Vamos ver se o Michael consegue... nossa, o Michael é ruim demais, mano. Michael, você é ruim, Michael. Vou te mandar embora, Michael, de tão ruim que você é. Eu vou mandar todo mundo fazer esse show aqui, mano. Desse jeito mesmo. Pronto. Eu não preciso de entretenimento, né? Pera, o holofote tá entretenimento. Não, não vou fazer esse show, não. Esse show é ruim. Vamos fazer outro. Vamos fazer um show melhor. Esse da Night é bom. Matinê, mais ou menos, vai dar menos XP. O Dimensions é bom, ele é meio a meio. Esse aqui é de fama. O London é o show basicão. Vamos fazer um London pra pegar parafuso? Olha, o London é bom, hein? O London a gente pega... vamos montar um bom aqui no London. Baltazar. Putz, Baltazar não dá porra nenhuma, Baltazar. Você. Nossa, mano, que show ruim. Acho que é bom fazer no automático isso aqui. É bom a gente fazer no automático esse London aqui. Ah, não, peraí, já dá pra comprar novos shows aqui. O Beasts, que é esse aqui, já dá pra comprar... eu quero um que dá XP, bastante XP. Ou esse aqui que dá dinheiro. Vamos fazer esse que dá XP aqui. Vamos ver como é que fica. É dois dias de espetáculo esse show aqui. Isso aqui é o que, esse bônus aqui? Eu até agora não saquei. O indiano parece que... não, ninguém tem esses bônus aqui do show, mano. Pera, você tem um, o Jenkins. Olha, mas vai faltar, droga.
Vamos fazer... Peraí, vem aqui você. Ô, Ivone. É o Baltazar em cima, Ivone aqui. Você. Não, não dá. Caramba, mano. Eu acho que é uma boa a gente vir assim mesmo. Porque eu quero usar Baltazar, o indiano. Putz, tá faltando. Mas por que que tá faltando? Esse é um show difícil de fazer, mano. Pera aí. Vamos tirar aquele grupo que tá... Que tá lá fora. Vamos tirar esse grupo daqui. Vamos ver se a gente consegue fazer o show. Vamos vir aqui. Tô nem aí, mano. Vambora. Não consegue fazer, mano. Não consegue fazer esse show, não. É um show muito difícil de fazer. Vamos pegar os personagens mais fortes. Berta. Ou a Berta não adianta. Não adianta, mano. A Berta não dá ponto, não. Vamos ver o Baltazar. O palhaço. Ele tem um bônus com ela de entrosamento. Mas aqui embaixo fica faltando os status. Caramba, mano. Ah lá, fica faltando. Vamos ver a abertura. Quem é que vai ser? O indiano? Ou a da cobra? É, vai ficar faltando. Merda, hein? Eu comprei o show à toa. Eu sou um idiota, galera. Vamos fazer outro, então. Vamos fazer... Um que não esteja quebrado aqui. Vamos fazer esse da noite aqui. Que é o que dá mais XP. Olha, no automático parece que foi, hein? Robert, Baltazar... Não dá pra levar dois fortões. Sinto muito. Sai você... E você, mulher das cobras. Vamos lá. Fama do circo. Eu acho que eu vou mandar o Michael embora. You won't believe what you see, folks. Michael, meu caro, vai embora. Vai embora, tu não tá sendo bom, não. Vamos ver se a gente acha alguém aqui. Olha só, uma outra escapista com a habilidade de suprir. Mas, sinceramente, eu não quero outro escapista com essa habilidade. Eu tenho a Ivone e a menina ali. Essa aqui tá nível 2 ainda. Vamos... A gente acha... Olha, um fortão. Olha, uma mulher da cobra que consegue suprir. Um mágico. Pera, não. Esse aqui é um palhaço... Dança da Serpente. Mulher Bala. Vamos pegar isso aqui, Pugilista Varapau, que a gente não tem ainda. E Atiradora de Faca a gente também não tem. Putz, tem um Ventríloco Fakir. Isso aqui é bom. Fakir e Ilusionista. A gente não tem o Fakir ainda. Vamos recrutar. O Fakir a gente não tinha. Então ele é Fakir. Ele é bom. Ele cobre tudo isso aqui. Beleza, mano. A gente pode não usar ele de imediato, mas ele vai ser útil pra gente em algum momento. O palhaço vem aqui recuperar isso aqui. Você já vem aqui recuperar. Vou montar o grupo que vai vir aqui pra baixo aqui. Quem é que tá próximo de upar de nível? A Ivone. A Berta. O Jenkins tá próximo de upar de nível. E o Robert. Eles estão próximos de upar de nível. Vamos descer aqui. Experiência. Só a Ivone. Os outros não param de... Os outros não param de nível, não. Pronto. A Ivone é uma personagem boa demais, mano, pra levar. Pegar essa habilidade aqui. Pegar essa daqui. Acho que tá bom. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pegar um baú. Tem mais um combate ali, mano. Esse mapa é grande, cara. Talvez esse seja o final do jogo, né?
Embate, circunstância, névoa, o dano de veneno aumenta. Vamos lá, volta, indiano. Eu acho que eu vou fazer essa última batalha. Deixa eu dar uma olhada aqui, galera, numa parada. Vamos fazer essa última batalha como saideira, beleza? E eu vou encerrar, galera. Tomara que essa batalha não seja difícil. You out here again? Who's going to attack us before you hire them this time? A raw talent walks these streets, Amy. Personagem novo. What kind of talent? No idea. Just stay sharp. Sharp enough for you, trespasser? Eita porra! Ho ho! Who doesn't appreciate dramatic humor mixed in with an attempt on their life? If I had aimed to kill you, you'd be dead. Here, let me show you. Uma arremessadora de faca? Ela é uma arremessadora de faca, mano. Que legal. As faquinhas dela dão choque, olha lá, galera. Olha, esse é um grupo forte, mano. Tá, vamos. Anel de fogo não dá dano, então vamos ter que acertar o cara de trás aqui. E ela tá veneno, mano. Redução de dano. Eita porra, aparição. Não bate na gordinha não, coitada. Remover atordoamento dos aliados? Não, não precisa. Bate no de trás. Toma correntada, mano. Da Dominatrix. Mata você. Pô, essa arremessadora de faca parece uma personagem boa, hein? Eu gosto de personagem assim. Que imobiliza. Dá veneninho. Não sei se eu bato nela, porque o dano sofrido é reduzido. Eu bato no palhaço. Ela ainda apanha mais do que o... Vamos usar o anel de fogo. Mesmo ele dando pouco dano... Caralho, dano! Meu Deus, risada maligna. Que é isso? Olha o palhaço deles, mano. Achando que é igual o meu. Achando que é foda igual o meu palhaço. Quem é que vai atacar? O próximo personagem atacar é ela. Vou desarmar ela. Aê, boa, Ivone. Produtos Ivone. Será que eu consigo stunar o palhaço? Melhor bater nela. Tadinha, derrotamos ela. Ela vai entrar pro circo. Vamos curar o cara aqui. Nossa, 76! Caralho, enchi a vida inteira do maluco. Bate no palhaço. Eu queria botar o palhaço pra queimar, mas não vai funcionar. Você não é nada. Caramba, coitado do ventrilo, do Fakir. O cara vem de lá da Índia, não come nada. Pra ser chamado de merda. Morre. Morre ele e o boneco, cara. É muito engraçado, cara. Esse boneco Fakir. É, ventríloco. Cara, eu quero que você queime, irmão. 40% de chance de você queimar. Merda, hein? Mesmo assim, é a melhor habilidade assim, pra usar, porque a outra só vai dar um dano. Mano, bateu em mim. Será que consigo impedir ele de atacar? Don't try nothing. Boa. Atordoar não precisa. Ele não vai conseguir atacar. Não tem porque atordoar ele. Toma! Não morre, cara. Morreu.
Ah, foi uma batalha fácil. Tem até um Buda gordinho lá atrás, ó. Stop, stop, stop! Why did you attack us like that? I saw the Ringmaster. I wasn't expecting such a logical response. I hear it takes fighting prowess to get you into the Circus Electric these days. You could have just asked. Or I could have just thrown knives at you, which I did. Sound logic indeed. But it's logic. Very well. Knife thrower, whose name I do not know yet. Welcome to the Circus Electric. Bem-vinda ao Circus Electric, arremessadora de facas. Caramba, mano. Menina louca. Era só ela ter pedido pra entrar no circo. Ela precisou jogar faca. Show foi ok. Ah lá, atiradora de faca acerta o contrato. Quem quiser ler, lê, galera. Quem quiser ler, pausa e lê. Artista se demite. É, o cara demitiu nada. Eu mandei embora. É ruim demais, vai embora. O combate ele até foi bom em algum momento, mas depois, mano, tristeza, só ladeira abaixo. Bom, é isso. Um novo talento. Eu preciso colocar ela no lugar de alguém. Da mulher da cobra. Mulher da cobra não tá fazendo nada, vaza. E ela é... ela é Fakir Paradista, beleza. Ela tem umas habilidades aqui que eu não tenho a mínima ideia de como funciona. Eu nem sei em qual role ela vai. Com certeza é a de trás. Vamos bufar aqui. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. É o melhor que eu fiz o meu melhor hoje nessas missões aqui, galera. Muito obrigado por terem assistido. Não se esqueçam de comentar. Muito obrigado pela dica, Pai Geek. Vou tentar seguir seus conselhos e fazer os espetáculos serem cada vez melhores. Sem contar que eu tô recuperando os recursos aos poucos, né? Aqui, refrigerante, ó. Tem que sempre ter dois refri comigo. Atadura eu vou ter... vou levar sempre duas também. Agora a gente tá recuperando, cara. A gente tá indo bem. E vou guardar uns recursos pra dar upgrade no circo. Já tá quase na hora de dar upgrade no circo. Fumaça... e é isso, galera. Muito obrigado por terem assistido. E pra quem fica... minha pica.